Como é que é aí, Lucas? Quebrou que rolamento? Aqui, ó, da bomba de óleo, ó. Como lubrifica o motor e não vai trabalhar certo a bicha. É. Ó. Já era. É, aqui quebrou o rolamento, né? Então vamos lá, né? Aqui, ó. Só resíduo, ó. Esse é do retentor ali, né, Lucas? Esse é o retentorzinho. Bom, vamos pra cima, vamos pra cima. E aí, Lucas, o que você achou aqui, Lucas? Aí, ó. Um dos defeitinhos, né? Que tinha faltado óleo, ó. Fundiu a parte de cima, ó. Não mexe. Por que, Lucas? E aconteceu isso? Falta de óleo, né? A bombinha não tava circulando certo, né? Lá. Por quê? Por causa do brabo aqui, ó. Isso aqui era um rolamento, era, né? Aí bagunçou tudo, né, Lucas? Bagunçou tudo. A desordem começou aqui, ó. E ainda pra lascar a Nash. Ainda nasce, original, hein? Ixi, Maria. Terminou o resto, ó. Só foi botar